controle ainda está na palma de sua mão. Essa luta me matar, o desespero me tornar, por mais pressão que seja a situação, o controle aí deixar na palma de sua mão. O choro dura uma noite, mas a alegria ela vem pela manhã. Mas a alegria ela vem pela manhã. Eu creio, eu creio. Oh! Ainda que a figueira não floresça e não haja fruto na vide e o produto da oliveira minta, todavia me alegrarei. Todavia me porque Ele está cuidando de tudo. É Ele que cuida de mim, é Ele que cuida de você, e todo o controle está em suas mãos. E você pode dizer que ainda que a figueira não floresça, ainda que não haja fruto na vide, todavia é Ele quem cuida de mim, é Ele quem cuida de você. Ainda que a figueira não floresça e não haja fruto na vide, Deus, louvado seja o nome do Senhor para sempre. Aleluia. Glória a Deus. Quero cumprimentar todos os meus irmãos de todo o Brasil, de todo o estado do Pará, de toda a nossa querida Igarapé-Miria. Onde você estiver, em qualquer parte do planeta Terra, nós já estamos no ar, em nome de Jesus, diretamente da nossa Assembleia de Deus em Igarapé-Miria, no estado do Pará. Quero convidar os irmãos que estão conosco, você que está na sua casa, a ficarmos em pé para nós falarmos com Deus nesta noite muito abençoada, nesta noite que o Senhor promete estar derramando a sua bênção sobre a nossa vida. Grande Deus e Pai, poderoso nome de Jesus, nós te pedimos que venhas a abençoar este momento em que junto nós estaremos deste santo templo, Senhor, nesta programação online, para abençoar esta pessoa que está do outro lado. Quantos estão enfermos no planeta Terra, quantos estão nas UTIs, quantos estão se recuperando, quantos já recobraram o ânimo, Senhor, e nós cremos que logo, logo nós estaremos todos bem para a glorificação do nome de Jesus. Amado Deus e Pai, ouve o nosso louvor, a nossa gratidão, do alto da tua glória, seja conosco em nome de Jesus. Amém e amém. Queridos irmãos, nós vamos cantar o hino de número 525, pastor Daniel. O senhor vai cantar aqui com os irmãos? E eu quero pedir aos irmãos, por favor, que fiquem o mais distante possível, tá, meus irmãos? Fiquem o mais afastado possível, para que nós não tenhamos nenhum problema
possamos manter realmente a medida que nos é passada pela Organização Mundial de Saúde. Glória a Deus, bendito seja o nome do Senhor. Nós estamos chegando na sua casa para glória e honra no nome de Jesus. Não temos mais de 15 pessoas no templo, mas assim que chegar o maior número, a gente já destina ali para outro local, para que também sejam eles abençoados através da palavra de Deus. Já refúgio a glória eterna, é isso? Glória a Deus, glória a Jesus, bendito seja o nome do Senhor Jesus Cristo de Nazaré. Glória a Deus. Vamos louvar, adorar o Senhor com o sino da harpa. Deixando aqui desde já boa noite a todos vocês, com a paz do Senhor, você que está em casa, você que nos acompanha pelas redes sociais. Onde você estiver, Deus alcance você com a sua graça e com seus milagres. Aleluia. Já refúgio a glória eterna de Jesus, o Rei dos Reis, Cristo à frente do seu povo, multidões já conquistou, os sinais da sua vinda, mas se mostram cada vez vencendo. Já suou, Cristo à frente, ficou muito longe, conquistou os sinais da sua vida. Sendo vem Jesus, glória, glória, aleluia. Glória, aleluia. Glória, glória, aleluia. Vencendo vem Jesus. Desce em glória, refugiante. Sobre as nuvens descerá. As nações e os reis da terra com poder governará. Se em paz e santidade toda a terra regerá. Vencendo vem Jesus. Glória, glória, aleluia. Glória, glória, aleluia. Glória, glória, aleluia. Vencendo vem Jesus. E por fim entronizado, as nações hão de julgar, todos grandes e pequenos, o juiz há de encarar. Vencendo vem Jesus. Glória, glória, aleluia. Glória, glória, aleluia.
Nosso Deus, ele é vencedor. Nosso Deus nunca perdeu uma batalha. Glória seja dado ao nome do Senhor, nosso Deus. Eu quero vos convidar para nós lermos um texto da palavra de Deus, que está aqui no Salmo de número 46. Salmo de número 46, nós vamos ler agora parte deste versículo de número 46, tá? Para a glória de Deus, em nome de Jesus Cristo de Nazaré. Glória a Deus, bendito seja o Senhor. Louvado seja o nome do Senhor para sempre. Estaremos lendo a poderosa e infalível palavra de Deus, em Salmo de número 46. Eu convido você que está nos assistindo para que pegue uma Bíblia aí no celular, onde você está, e leia junto conosco. O Salmo de número 46, versículo 1 em diante, nos diz assim: Deus é o nosso refúgio e fortaleza, socorro bem presente na angústia. Pelo que não temeremos, ainda que a terra se mude, e ainda que os montes se transportem para o meio dos mares, e ainda que as águas rujam e se perturbem, e ainda que os montes se abalem pela sua braveza, há um rio cuja correntes alegram a cidade de Deus, o santuário das moradas do Altíssimo. Deus está no meio dela e não será abalada. Deus a ajudará ao romper da manhã. As nações se embraveceram, os reinos se moveram, ele levantou a sua voz e a terra se derreteu. O Senhor dos exércitos está conosco, o Deus de Jacó é o nosso refúgio. Vinde e contemplai as obras do Senhor, que desolação tem feito na terra. Ele faz cessar a guerra até o fim da terra, quebra o arco, corta a lança, queima os carros do fogo. Aquietai-vos e sabei que eu sou Deus. Serei exaltado entre as nações, serei exaltado sobre a terra. O Senhor dos exércitos está conosco, o Deus de Jacó é o nosso refúgio. Glória a Deus. Que maravilha. Nós vamos agora falar com Deus. A Bíblia diz que a oração, ela move o braço de Deus. Nós ouvimos aqui a palavra de Deus falando que o Senhor dos exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Então, eu quero conclamar você a orarmos agora, falarmos com Deus. Você que está aí na sua casa, você que está aí, onde você estiver, talvez até mesmo em um leito de hospital, mas eu quero convidar você agora para nós falarmos com Deus, porque todas as coisas estão no controle da mão do nosso Deus. Bendito seja o nome do Senhor, eterno Deus e eterno Pai, para a glória e honra do teu nome nós te pedimos agora que venha abençoar os nossos corações quando nós ouvimos a tua palavra. O que nos dá, Senhor, certeza é que tu estás conosco. E se tu estás conosco, Senhor, nós não tememos nada. Tu és o Senhor que dá ordem. Tu és o Senhor que quebra os laços, queima os carros no fogo e manda, Senhor, o inimigo se aquietar. Põe termo nesta tarde e noite, quando nós estamos chegando nestes lares, em todo o Brasil, Senhor, que as pessoas já começam a, Senhor, nos assistir através das redes sociais. Eu quero abraçar todos aqueles que estão já
sintonizado conosco, focalizado conosco. Que a bênção de Deus vá onde você estiver nesta. Em nome de Jesus nós pedimos, para a glória do nome de Jesus Cristo. Amém. Nós vamos convidar o cantor Luiz Otávio, que vai cantar para a glória do nome do Senhor. Enquanto nosso irmão canta, você glorifica aí onde você estiver, tá certo, meus irmãos? Para a glória do Senhor nosso Deus. Mais uma vez quero cumprimentar todos que nos acompanham pelas redes sociais, você que está aqui na cidade, fora do país. Aproveito para mandar um forte abraço para o meu amigo Lucivan, lá na cidade de São Jorge, nas Guianas Francesas, que ainda há pouco estava na expectativa, aguardando começar o culto, e ele me fez prometer que iria mandar um abraço para ele. Então está feito aqui, registrado, a toda a sua família. Nesse momento estão todos ali, assentados, vendo este culto abençoado, este culto maravilhoso. E nós vamos adorar o Senhor, continuamos adorando a Deus. Num momento complicado, num momento um pouco difícil, queremos dizer que o que eu não posso fazer, Deus pode. E você talvez viva um momento de impossibilidades, mas existe um Deus que pode todas as coisas e que escreveu na sua palavra, usando os seus profetas, usando os seus servos, dizendo que mil cairão a teu lado, 10 mil à tua direita, mas tu não serás atingido. Aleluias. Vamos louvar o Senhor. Cante comigo, igreja. Como Bartimeu, eu preciso de um milagre, e só o Senhor pode fazer. Eu farei o que for preciso para que ouça minha voz. Eu te Davi, socorre-me. Sem ti eu sou tão frágil, a tua mão me sustenta de pé. Mesmo que tudo se acabe, ainda me resta a fé. Eu te o que eu não posso fazer, tu podes. A mudança que eu preciso, tu podes. O milagre que eu espero, o meu milagre, Senhor, eu tomo posse. A cura que eu preciso, eu tomo posse. A minha bênção, Senhor, eu tomo posse. Abra as mãos para perceber. Eu preciso de um milagre, mas só o Senhor pode fazer. Eu farei o que for preciso para que ouça minha voz. Filho de Davi, socorre-me. Sem ti eu sou tão fraco, a tua mão me sustenta de pé. Mesmo que tudo se acabe, ainda me resta a fé. O que eu não posso fazer, tu podes. A mudança que eu preciso, tu podes.
maravilha. Tome posse do seu milagre. Tome posse da sua bênção. O nosso Deus, Deus deste povo, Deus desta igreja, essa igreja que está espalhada em toda a superfície da terra, e por momentos nós estamos sendo assolados pelo vírus que tem trazido um prejuízo irreparável na vida das pessoas, nas nações. Mas o que eu quero dizer para você agora é que o Deus que nós servimos, Ele não perdeu o juízo, Ele não perdeu a sua vitalidade como Deus. Entenda, por favor, que Deus não está velho, Deus não está caduco, Deus, Ele não perdeu a sua memória, Ele continua sempre atuante como Deus. Velho fica eu e fica você. A Bíblia diz que Ele era ontem, Ele é hoje e será para todo sempre. Glória seja dado ao nome do Senhor, o nosso Deus. Estamos, meus irmãos, ao vivo, porque a igreja não é este templo, a igreja não é feita de tijolo e cimento, não. A igreja é eu e você, e nós não podemos parar. Nós temos que avançar, nós temos que seguir, nós temos que fazer aquilo que Jesus disse: ide por todo mundo e pregai o meu evangelho a toda criatura. Então tenha certeza que, embora nós com um número reduzidíssimo, e chegando até a sua casa, chegando até onde você está, mas nós estamos levando a igreja até a sua casa. Então que neste momento a nossa família seja uma igreja, cada casa uma igreja na presença do nosso Deus. Glória a Jesus. Nós vamos ouvir mais um louvor. Oscarito vai louvar o Senhor Jesus nesta noite. E depois a irmã Selma também vai louvar o nome do Senhor, tá? E nós já vamos ouvir a palavra de Deus. Ouvindo a palavra de Deus, nós queremos dizer para você que a palavra traz alento, a palavra ela traz cura, a palavra ela traz poder, a palavra... Misericórdia, a Tânia, quem foi convidada para cantar, ela louva agora, Oscar. Deixa a Tânia louvar. E enquanto a Tânia vai louvar, aí você fica aí do outro lado, glorificando a Deus, porque Jesus vai te visitar esta noite, em nome de Jesus. Aleluia, Jesus. Saúde o povo de Deus com a paz do Senhor, amém? Aleluia. Deus está falando conosco nessa noite. E não importa que o homem, o que a medicina diga, o importante é o falar do nosso Deus para nós. E eu quero dizer para você que está aqui, você que está em casa, descansa no Senhor, porque Ele tem para nós aquilo que nós não imaginamos. Aleluia. E Deus manda eu cantar esta canção para você assim: tá se preocupando à toa, o diagnóstico do homem não significa nada. Tenha calma, sou eu quem dou a vida, sou eu quem tiro a vida, e determino o tempo, cura as feridas. Sou eu quem faço, quem é o homem pra pôr um ponto final onde eu não coloquei. Enxugue as suas lágrimas, tudo passageiro. Você precisa confiar e descansa. Descansa, quem te prometeu garante. Descansa, este mal não é pra morte. Descansa, eu que estou tocando agora.
Descansa, o Senhor diz para ti, descansa, meu filho. Entrega todas as suas ansiedades nas minhas mãos. Entrega o teu coração, o teu clamor na minha mão, porque eu ainda sou mais. Aleluia. Que o Senhor nos abençoe. A paz do Senhor para todos. É um prazer, uma alegria, uma satisfação estar falando com você nos quatro cantos deste planeta. Nós iremos cantar uma canção. Jesus, filho de Davi, tem compaixão de mim. Numa cidade chamada Jericó, anunciaram que Jesus ia passar. Havia um homem humilhado, desprezado e solitário, pois não tinha como ver a glória de Deus. Mas quando ouviu que por ali ia passar o homem que tudo podia resolver, então em seu coração despertou a esperança. Naquele instante partilhou, clamou assim: Jesus, filho de Davi, tenha compaixão de mim. Jesus, filho de meu clamor, Jesus, filho de Davi, tenha compaixão de mim. Jesus, filho de Davi, atende meu clamor. Naquele instante, a multidão vendo o clamor, diziam eles: ele não pode te ouvir, não podes alcançar o mestre, não adianta insistir, pois está longe, ele não vai te ouvir. Quando Jesus ia passar, pois a bênção ele queria receber, Jesus então mandou chamar aquele homem que gritava, pois o clamor mestre chegou, dizendo assim: Jesus, filho de Davi, tenha compaixão de mim. Jesus, filho de Davi, atende o meu clamor. Jesus, filho de Davi, tenha compaixão de mim. Jesus, filho de Davi, atende o meu clamor. Mas que chegou vizinho, vai, filho, a tua fé te curou. A tua fé te salvou. Aleluia. Glória a Deus. Você pode dar glória ao Senhor. Esta noite, quando nós acabamos de ouvir esta belíssima canção, nos fala a respeito de um cego que recebera a oportunidade
de Jesus e dizer: o que queres que eu te faça? Meus amados, nestes últimos 30 dias, nós aqui no Brasil, jamais dias a mais que isso, vários países do mundo estão passando por coisas terríveis. Uma guerra que nós não conseguimos visualizar o adversário. Uma guerra que a humanidade toda está unida para vencer o adversário. E os dias têm se passado e quase nada tem avançado contra este inimigo. Mas para a Igreja de Jesus, que não é da terra, a Igreja de Jesus, ela não é terrena, ela é lá de cima. Eu trago uma palavra nesta noite. Fique de pé para nós lermos a palavra de Deus. Livro do profeta Ezequiel, capítulo de número 12 e o versículo de número 13. E eu quero que você leia esta noite este versículo, para que nós entendamos o que é que Deus quer falar conosco. O versículo 3 diz: prepara a tua mobília para mudares de país. Obrigado, gente, você que está aqui, você que está aí na sua casa, você que está aí me assistindo de qualquer lugar do Brasil. São inúmeras as pessoas que estão me assistindo agora, e eu quero abraçar você, embora seja um abraço virtual, mas eu quero me abraçar esta noite. Quero perguntar a você: com quantas pessoas você interagiu hoje? Com quantas pessoas hoje você mandou uma mensagem? Com quantas pessoas você perguntou se ela está bem? Com quantas pessoas? Estamos quase que confinados dentro de casa, e mesmo assim nós não paramos para fazer uma reflexão, que o trabalho não conseguia nos parar, que nada nos conseguia nos parar, e de repente um vírus consegue nos deter dentro de casa, consegue deter uma nação, consegue deter um planeta inteiro chamado Terra. Mas a Bíblia está dizendo aqui, Ezequiel está profetizando, que é para nós prepararmos a mobília, porque nós vamos mudar de país. Porque a Igreja vai mudar de país? Porque nós já estamos na última hora. Esta é a razão de nós irmos embora para o nosso país, porque nós já estamos na última hora da Igreja na Terra. A Igreja não é da Terra, nós somos do céu. A última hora já é chegada. E João, ele escreve, queridos irmãos, filhinhos, já é a última hora. Última hora também para o mundo, segundo João 9:4. Última hora para o diabo também, João
Mateus 16, 18. Última hora para a igreja. Romanos 3, 11. Já é a última hora. O que nós estamos vendo não é novidade para quem conhece a palavra de Deus. O que nós estamos a viver ainda é pouco. Para quem lê a Bíblia sabe que vem coisas maiores, mas nós estamos escondidos em Jesus. Nós estamos edificados em Jesus. E se estamos edificados em Jesus, venha o que vier, haja o que houver, mas Ele estará na nossa frente. Glória a Deus. Por que a igreja vai mudar de país? Porque nesta terra somos peregrinos e forasteiros. Aqui não é o nosso lugar. Meus irmãos, Miqueias 2:10, ele diz assim: levantai-vos e andai, porque não é aqui o vosso descanso. Aqui nós vivemos, aqui nós construímos o nosso patrimônio, aqui nós trabalhamos, aqui nós constituímos a nossa família, mas não é o lugar de descanso da igreja. Aqui é lugar de lutas, aqui é lugar de sofrimento, aqui é lugar de pavor, mas para o lugar que está reservado para a igreja de Jesus. Que nos aguarda é coisa boa e maravilhosa. Porque a igreja vai mudar de país? Porque a nossa terra não é aqui, segundo Filipenses 3, 20 e 21. Mas a nossa cidade está nos céus, de onde também esperamos o Salvador, o Senhor Jesus Cristo. A força que impera na igreja, ela não é humana, ela é de Deus. Quem move a igreja não é a força humana. Quem move a igreja é o poder do nosso Deus. E sendo desta forma, queridos irmãos, brevemente, o mundo viverá um desespero nunca visto. Você que está me assistindo, ouça muito bem o que eu estou lhe dizendo. Seu simples vírus está causando um reboliço em todo o planeta Terra. Imagine o reboliço que vai acontecer depois do arrebatamento da igreja de Jesus. Haverá, queridos irmãos, um desespero como nunca houve na Terra. Os canais de televisão vão interromper as suas programações para dizer que algo aconteceu em toda a terra. Pessoas desapareceram em todos os lugares da terra. A Rede Globo de televisão vai chamar, meus irmãos, em cadeia nacional, as notícias das últimas horas. Um grande alarido está acontecendo na terra. Um povo desapareceu. Os canais de televisão do mundo inteiro vão noticiar que um povo desapareceu em toda a terra. E eu me alegro, e eu quero que você se alegre,
porque você estará no meio desta multidão que vai sumir da terra. Infelizmente, o problema da terra não é financeiro, o problema da terra é espiritual. Os homens têm olhado para si mesmo, imaginando que são senhores do poder. Nós não somos nada. Está aí a prova do que nós não somos nada. Um vírus, todo mundo está curvado perante ele, mas todo joelho se dobrará diante da face do nosso Deus. Uramalaba calaba xaramalaba su. Jesus vai voltar para levar a sua igreja, porque a igreja vai mudar de país, porque Jesus falou que vamos mudar de país. João 14, 2 e 3: na casa de meu pai tem muitas moradas, se não fosse assim eu não teria dito, vou preparar-vos lugar, e quando eu for, voltarei outra vez, para que outro esteja, estejai vós também. Aleluia. Nós vamos embora daqui, nós vamos sair daqui. Aqui não está mais aguentando a igreja, esta terra, a podridão do pecado não está mais sendo suportável. As narinas de Deus, Deus está para dar ordem ao Espírito Santo para recolher a sua igreja. Agora escute você, que tem entrado pelo caminho que mais desagrada a Deus, o caminho da idolatria. As pessoas imaginavam que iam pisar no Filho de Deus e que Deus ia ficar calado. Não, ninguém pisa em Jesus. Jesus não precisa de advogado, Jesus não precisa de pessoas para tomar dores por ele. Não, Jesus não precisa dele. Agora eu quero ver enfrentar Jesus onde ele está. Lá não chega homem para dizer: eu trouxe uma intimação para ti, tu vai responder em juízo. Quem manda na terra é Deus, quem dá ordem na terra é Deus, quem dá a última palavra na terra é Deus. Só que também o nosso Deus, quando eu estive lá em Roma, uma catedral lá em Roma, o pintor Michelangelo pintou um Deus velhinho no teto, cuidando de Adão. Deus não é velho, Deus não ficou velho. Velho envelhece nós, os homens. Ele é ontem, ele é hoje e será para todo sempre. Agora me escuta, você que está do outro lado. Você tem uma alma. Esta alma você vai ter que prestar conta com Deus. Queira você ou não, esta alma vai ter que voltar para Deus e você vai prestar conta com Ele. Escute bem. Quando Jesus foi preparar este lugar, Ele disse: se eu for preparar esse lugar, virei outra vez para vos levar para mim mesmo, para que onde eu esteja, estejai vós também. Só que tem condições para você mudar para este país. Nós temos brasileiros que estão enfrentando o maior problema para voltar para o seu país de origem. Quando eles foram para aqueles países, eles tiveram que ir no consulado de cada país e pegar um visto
autorização do representante daquela nação, lhe foi dado autoridade para viajar para o país que ele desejava viajar. Para ir para o céu não é diferente. Tem que ter um passaporte também para entrar no céu. E como é que eu faço passaporte, pastor? Aceitando Jesus como Senhor, reconhecendo que Ele é Deus e deixando Ele viver dentro de você, para que você tenha uma nova vida em Cristo Jesus. Prepare a tua vida, prepara o teu coração, prepara a tua casa, prepare as tuas vestes espirituais, porque não poderemos entrar de qualquer maneira naquele país. Segundo lugar, só pode mudar quem tem desejo de mudar. Teu desejo de mudar, ninguém pode morar no céu se não há desejo de mudar-se para lá. A igreja está delante por este dia. A igreja está desejosa por este dia. A igreja em toda a superfície da terra está desejosa por este dia. E a Bíblia diz: Maranata, ora vem, Senhor Jesus. A igreja deve amar a vinda de Jesus. Não pode isto ser esquecido por nenhum dos nós cristãos crentes em Jesus. Temos que viver a nossa vida, mas amando a volta de Jesus, porque a qualquer instante Ele voltará. Ter um meio de transporte só se muda quando se tem meio de transporte. E nós bem sabemos, Enoque mudou de país, tomado por Deus, segundo Gênesis 5:24. Elias mudou de país por um redemoinho. A igreja vai mudar de país pela ação do Espírito Santo, que vai nos arrebatar. E você deve se preparar também para isso. Hoje, você pode ter o seu passaporte carimbado pelo sangue de Jesus. Como é que eu faço, pastor? Onde você estiver, reconheça que você é um pecador, que precisa de Deus e que Ele é o único Salvador que pode ajudar você. Sem o sinal do sangue, não podemos mudar de país. Tem que haver o sinal do sangue de Jesus na nossa vida. Eu quero lhe fazer um convite. Você já recebeu tantos convites. Eu estou falando para várias classes sociais do nosso país. Você recebe convites especiais para ir em grandes eventos. O convite que eu estou lhe fazendo é para participar de um evento nunca visto na Terra. Para você estar presente, fazendo parte da Igreja de Jesus, no evento que vai reunir os crentes de toda a superfície da terra na presença de Jesus. Como é que eu faço, pastor? É muito fácil. É só agora você dizer: eu quero receber Jesus como Senhor da minha vida. E você já começa a partir deste momento a estar contado na fileira dos santos que vão entrar na cidade santa pelas portas. Nós precisamos deixar, meus irmãos, de mostrar para o povo o evangelho da facilidade, o evangelho da prosperidade, o evangelho que tem deixado muitas pessoas
imaginando que vir para Jesus é uma vida fácil. Vou para Jesus porque eu vou ficar rico, vou para agora entrar na crença porque eu vou mudar. Você vai mudar de vida, sim. Seu caráter será mudado, seu caráter será trabalhado. O que você fazia de ruim, você não vai mais fazer, porque Jesus vai agir na tua vida. Isso aqui é o papel do Evangelho. Mas é se preparar para morar no céu com Jesus. Você quer tomar esta decisão e receber Jesus? Onde você está? Se você quer fazer isso, dobre o seu joelho onde você está agora. Receba Jesus como Senhor da sua vida. Vamos ficar de pé, vamos orar, agradecer ao Senhor, vamos. Nós não podemos estender muito esta reunião, tá? Nós temos um tempo estabelecido, mas eu quero orar agora por você. Escute bem, se Jesus não te guardar, ninguém mais pode te guardar. Se Jesus não guardar a sua vida, a sua família, ninguém pode fazer mais nada por você. Mas eu quero convidar você a se esconder na sombra do Altíssimo. O Salmo 91 diz que aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, a sombra do Onipotente descansará. O que vai te valer? Não é ter uma Bíblia aberta na tua casa, com páginas amareladas, no Salmo 91. Não, isso não vai te guardar. Vai guardar você aplicar no coração e tendo conhecimento do dono do Salmo. Aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente descansará. Deus de eterna bondade, para a glória sua, eu quero te pedir. Abençoa esta pessoa que ouviu a tua palavra. Abençoa esta pessoa que tem alguém na família que está contaminada por este vírus. Que esta pessoa seja liberta, seja curada, seja sarada. Eu mando pela autoridade do nome de Jesus que este vírus perca suas forças. Perca o seu poderio de infeccionar as pessoas. Eu estou te dando ordem em nome de Jesus de Nazaré. Proteja nossas casas, nossas famílias, debaixo da potente mão de Deus. Os que aqui vierem e os que têm as suas famílias nas suas casas estarão protegidos. Estarão debaixo do sangue do Cordeiro. Amado Deus, abençoa este internauta que está focalizado conosco aqui. Que a bênção de Deus também chegue onde ele está. Em nome de Jesus, amém e amém. Mas Selma, rapidamente sobe aqui. Glória a Deus. Enquanto a Selma canta, depois eu vou finalizar aqui. Aleluia. Paz do Senhor, igreja. Vamos adorar o Senhor nessa noite. Glória a Deus. O nosso Deus, Ele é Deus. Deus do impossível, né, irmãos? E vamos adorar o Senhor com louvor. Deus é Deus. Amém? Glória a Jesus. Minha fé não está firmada nas coisas que podes fazer. Eu aprendi, aleluia, pelo que é. Eles veio sim a mim, somente dele, mais ninguém. A Deus seja o Deus que é, Ele é Deus.
continua sendo Deus. Ele sabe, Ele é Deus, se curado for. Ele é Deus, se tudo der certo. Ele é Deus, mas se não der, continua sendo Deus. Você pode declarar, minha fé não está firmada nas coisas que pode fazer. Eu aprendi a te adorar pelo que és. Ele vem, eu sinto, amém. Somente dele, mais ninguém. A Deus seja o internautas, que me ajude a divulgar mais ainda a palavra de Deus. Quero pedir a você que nos ajude a levar o Evangelho de Jesus aos quatro cantos da terra. Primeiro, você entra lá no YouTube, se inscreve em AD Igarapé Mirim, todo maiúsculo. Terceiro, você no canto, você se inscreve, já falei. Fazendo isso, você está nos ajudando a levar a palavra de Deus através do nosso canal. Nós abrimos esse canal agora recente, você precisa se inscrever lá, porque nós podemos jogar via YouTube os nossos cultos direto para todo o planeta Terra, tá bom? Vamos estar em pé, eu quero orar por vocês, quero orar por todos os que estão nos assistindo, agradecendo a Deus pela sua vida. Pastor Nenê, faça esta oração aí, por favor, abençoando quem está enfermo. Eu quero declarar a saúde na tua vida, tá? Seja lá de que mal for, seja, você pode estar contagiado, onde você estiver, o sangue de Jesus te liberta e te purifica nesta noite. Glória a Deus, vamos orar. Há poder na oração, poder que emana do trono da graça de Deus. Só quem acredita
que Deus pode fazer um milagre nesta noite. Aí onde você estiver, aí onde você está, Deus pode te tocar agora e realizar um milagre na tua vida. Senhor nosso Deus e nosso Pai, Pai de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, quando nós estamos na tua presença, Senhor, já adoramos, já ouvimos a tua palavra, e nós estamos orando pelas pessoas que estão assistindo este culto, Senhor, da sua casa, do seu trabalho, onde quer que ele esteja, onde quer que ela esteja agora. Nós oramos, acreditamos no Deus que faz o milagre, que faz o impossível se tornar possível. E eu quero ministrar nesta noite uma palavra profética sobre a vida deste irmão, desta irmã, deste jovem, deste adolescente, desta criança, deste ancião, que está precisando de um milagre, Senhor, no seio da sua casa, que está precisando de um milagre na sua vida. Nós ministramos de dentro deste templo, Pai, da Assembleia de Deus em Garapé Mirim, neste momento, onde nós estamos com as mãos levantadas para o céu, te pedindo um milagre, Pai querido e santo, e nós profetizamos nesta noite, debaixo da autoridade do nome de Jesus, que você receba a cura aí onde você está, que você receba o milagre aí onde você está, que você receba a libertação aí onde você está, que o milagre de Deus alcance a tua vida, que o milagre de Deus alcance a tua casa, que o milagre de Deus alcance o teu trabalho, que o milagre de Deus chegue até você agora, pelo poder da oração. Recebe o teu milagre, recebe a tua bênção e seja tocado e impactado pelo poder de Deus, em nome de Jesus de Nazaré. Amém. Deus abençoe a sua vida. Terça-feira, às 19 horas, nós estaremos de volta. Tá bom, meus irmãos? Deus abençoe. Fique com Deus, em nome de Jesus.